Olá, meus amigos. Hoje eu queria conversar um pouquinho com vocês a respeito da maneira como a teologia mórmon lida, né, e ensina para os jovens em relação à sexualidade deles. Antes de entrar no mérito da questão, né, eu gostaria de só deixar claro que eu, particularmente, independente de religião, eu me considero uma pessoa conservadora. No sentido de que eu não acho que seja bom para os jovens, né, terem a ideia de que eles podem ter relação sexual a hora que eles quiserem, com quem eles quiserem. Eu não levanto essa bandeira, mas eu acredito também que existem maneiras melhores de você preparar o teu filho, a tua filha para a vida sexual deles, que é algo que faz parte da vida de um ser humano. De uma forma mais tranquila, mais leve, sem usar medo, coerção como ferramentas para ensinar isso, né? Então, assim, quando você é criada na igreja, se você é uma moça, né, uma menina, uma moça, você recebe as seguintes mensagens. Bom, os dois recebem, a moça e o rapaz recebem essas mesmas mensagens. Não escute esse tipo de música. Não assista esse tipo de filme. Não converse sobre esse assunto, porque essas coisas vão te gerar maus pensamentos. Pronto, o sexo já está sendo ligado a algo que é mau. Você não toca no seu corpo. Você nem se olha muito. Para ter certeza que você não vai começar a ter esses pensamentos. Eles não falam pensamentos sexuais, não. Eles falam maus pensamentos, como se sexo fosse algo mau. Eles passam para a menina a mensagem de que ela tem que ser forte. Quando ela tem um namorado, se acontecer deles terem relação sexual, a responsabilidade maior é dela, porque rapaz não se segura, não. Homem não se segura. Homem é assim mesmo. É você, moça, que tem que ser forte. Cuidar de você e dele, da virtude de vocês. Porque se tiverem relação sexual, os dois perderam a virtude. Então, virtude está relacionada à pureza sexual. Se você perdeu a virgindade, você não é mais virtuosa ou virtuoso. E você é comparado a um chiclete mastigado. Quem que quer um chiclete mastigado, né? Ninguém quer. Então, o sonho de toda moça, de todo rapaz membro da igreja é se casar virgem no templo com alguém também virgem. Tudo bem. A moça vai recebendo essa mensagem de que ela tem que se guardar, ela tem que se segurar, porque isso é proibido, isso é perigoso, é uma arma de Satanás para te destruir, para te tirar da presença de Deus. Se você cair na tentação de Satanás, vê bem, foi Satanás que te colocou essas tendências e instintos no teu corpo, né? Tá bom. Então Satanás, ele vai usar isso contra você. Ele vai te afastar da presença de Deus. A moça cresce apavorada, ela cresce com medo. O rapaz recebe a seguinte mensagem: "Olha, amigo, você não se masturbe de maneira alguma, isso é pecado. Você vai ficar viciado. Você pode até virar gay se fizer isso. Por favor, que absurdo. Mas você se segura, sabe por quê? Quando você casar, você vai poder liberar todos esses instintos, você vai poder ter uma relação sexual plena, completa e vai ser maravilhoso. Tudo bem." O grande dia chega. Os dois se casam. Virgens. Agora pode. Não só pode, como deve. Agora é mandamento ter relação sexual. O sexo, ele passa de ser uma coisa proibida para ser uma coisa, para ser mandamento. Antes do casamento, proibido. A partir do momento que você se casa, agora é mandamento. Não existe aquele meio, não existe aquela realidade de que sexo é algo bom, foi criado no nosso corpo por Deus. Não existe aquela ideia, nem aquele pensamento, nem aquela informação de que você precisa conhecer o teu corpo, que você precisa saber o que você gosta e o que você não gosta, que o ato sexual deveria ser algo, tem que ser algo que os dois gostem, que dê prazer para os dois. Nada disso é falado. Nunca. Agora é proibido. Agora é mandamento.
Segundo Natasha Parker, aquela terapeuta sexual que eu comentei com vocês no último vídeo, ela pratica essa profissão há mais de 20 anos e ela diz que 80% dos pacientes dela são mórmons. Ela disse que é muito comum por a mulher crescer com essa ideia que ela tem que se manter distante de qualquer coisa sexual. Qualquer coisa relacionada a esse tema, ela diz que é muito comum as mulheres desenvolverem uma síndrome que se chama contração vaginal involuntária. O que que é isso? No momento do ato sexual, porque veja bem, a moça ela passou a vida inteira escutando todas essas coisas negativas a respeito de sexo. O cérebro da gente, ele não muda de parâmetro no estalar de dedos, do dia para a noite. Isso leva anos para cima de para melhorar se for tratado. Então o que acontece? No ato sexual, o cérebro manda aquela mensagem para o corpo: isso não pode, isso é proibido, isso é pecado, isso é feio, isso é sujo. E ela automaticamente, involuntariamente, ela contrai. E a relação sexual passa a ser algo extremamente doloroso para ela. Aí começa o jogo da culpa. Ah, por que que eu me sinto assim? Por que que eu sou assim? Preciso dar prazer para ele porque é meu dever de esposa. Eu não posso ser assim, eu tenho que vencer isso. Por quê? Por quê? Por quê? E ela começa a se culpar. Aí já começa a vir filhos, né? Porque casou tem que ter filho, ah, não é? Você nunca tá sossegado, sempre tem que fazer alguma coisa para cumprir o currículo, né? Agora vem filho, pronto. Aí a coisa começa a piorar um pouco mais, porque aí já. O corpo já muda, algumas ganham mais peso, os problemas no casamento começam a acontecer. Aí, muitos homens, também segundo a Natasha Parker, e a gente sabe disso, isso não é novidade, não precisa ser um especialista para saber, muitos homens acabam partindo para pornografia, porque ele precisa se aliviar de alguma forma. Alguns acabam até tendo relações, casos extraconjugais. Porque ele não aguenta o que está acontecendo dentro de casa. Os dois estão infelizes, os dois estão tristes, estão insatisfeitos, mas ficam ali sem resolver o problema. Porque nem sabem, talvez, disso que eu estou falando aqui. Aí, se acabar em divórcio, a culpa é de quem? É da mulher, né? Claro, ele não tinha dentro de casa, ele teve que buscar na rua. Nossa, eu escutei isso tantas vezes ao longo daqueles anos dentro da igreja. Se você, mulher, que tá me escutando, se sente assim ou já se sentiu assim alguma vez, eu tenho uma coisa para te dizer. Não é culpa tua, minha amiga. Sabe de quem é a culpa? É do sistema. Você e teu marido são vítimas de um sistema. Você porque não consegue satisfazê-lo, ele porque não se sente satisfeito. Nenhum dos dois aqui é vilão ou bandido, não. Vocês são vítimas de um sistema, a culpa é do sistema que lidou com a tua sexualidade como se fosse algo de outro mundo, algo que vai te levar para o inferno. Segundo Natasha Parker também, a masturbação que os adolescentes, logo no início da puberdade, eles praticam, se praticam, né? Não pode confessar, porque se confessar passa por toda aquela humilhação, né? Se você quebra a lei da castidade, tanto tendo relação sexual ou se masturbando, pronto, você fica lá, não pode tomar sacramento, não pode ter chamado na igreja, não pode participar em aula no domingo, nada, prestar testemunho em público, nada, né? Você fica lá só assistindo. Segundo ela disse que estudos científicos mostram que a masturbação é uma defesa natural do organismo e ela é benéfica, porque ela ajuda o jovem, ou até o adulto, né, que não tem um parceiro sexual, né? Ela ajuda a pessoa a liberar aqueles hormônios. Então, na verdade, é um mecanismo que faz bem que faz bem para você. É claro que se tornar algo compulsivo, que você tem que fazer 500 vezes por dia, é claro que precisa buscar ajuda, precisa de tratamento, mas o problema não é a masturbação em si, o problema é a compulsão. O mesmo pode acontecer em relação a álcool, em relação à comida, você vai comer demais, enfim. Qualquer compulsão precisa ser tratada por um profissional. O problema não é a comida, é a compulsão pela comida. O problema não é a masturbação, é a compulsão por ela. Só porque você se masturbou vai ficar compulsivo? Não.
Não sou eu que estou falando, gente. É Natasha Parker. Eu até vou deixar o blog dela aí no, na descrição do vídeo para aqueles que quiserem dar uma olhada. Tá em inglês, mas você pode usar o vídeo, o Google Tradutor, né? Se você não entende inglês. Então, acho que vale muito a pena dar uma olhada no que ela tem para dizer sobre isso. Agora eu quero trazer uma coisa aqui à tona que realmente a gente não para pensar, não. Se você cometeu um pecado grave perto do assassinato, né, como fornicação, você tem que seguir os 5 passos do arrependimento que estão lá em Doutrina e Convênios, né? Você tem que reconhecer o erro. Pronto, isso foi um erro. Ai, ter relação sexual é um erro. Você reconhece o erro. Você tem que sentir remorso pelo que você fez. Olha só, ligando sexo a remorso. Você tem que confessar. Vai lá contar pro teu bispo. Provavelmente ele vai querer saber todos os detalhes, tá? Provavelmente. Depois, se for possível, você tem que restituir o erro, ou pelo menos ir lá para a pessoa com quem você teve relação sexual e falar: ai, me desculpa, isso não devia ter acontecido, blá, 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 blá. Quinto passo, você abandona e nunca mais volta a praticar. Mas aí a gente esquece de um detalhe extremamente importante. O homem que escreveu essas coisas lá em Doutrina e Convênios, o teu profeta, Joseph Smith, ele não seguiu os 5 passos do arrependimento. Ele nunca reconheceu que era um erro ter relação sexual com meninas de 14 anos de idade, ameaçando a exaltação delas, dizendo que se elas não fizessem isso, elas iam perder a exaltação delas. Ele não reconheceu que isso é um erro, pegando mulheres casadas e casando com elas, tirando elas da família para casar com ele, porque elas eram extremamente atraentes e não se aguentava. Ele nunca reconheceu que isso era um erro, ele nunca sentiu um pingo de remorso, porque ele teve 40 mulheres na média. Ele não confessou para ninguém, muito pelo contrário, ele morreu negando que praticava a poligamia e polyandry, que é casar com poliandra, né, português, que é casar com mulheres que já eram casadas com maridos vivos. Ele não confessou, ele negou até a morte, e esse foi um dos principais motivos pelos quais ele foi assassinado, porque poligamia, se você não sabe, nunca foi legal aqui nos Estados Unidos. Espero que você não acredite no que eu estou dizendo. Espero que você vá, pesquise e leia com teus próprios olhos a história com relação ao que aconteceu, a conduta sexual dele, que eu já te expliquei no outro vídeo como começou a poligamia. Ele nunca pediu perdão a nenhuma dessas mulheres, nem para a própria, nem para Emma, e ele nunca abandonou esse pecado. Porque isso sim é pecado. Ter 40 mulheres, em nome de Deus. Brigham Young teve 56 e outros profetas que praticaram poligamia, até John Taylor. Na verdade, quem acabou definitivamente com a poligamia foi Heber J. Graham. A gente vai chegar lá e ainda vou contar para vocês o que aconteceu. Quer uma sugestão? Não segue o profeta, não, porque se você seguir, você vai virar um promíscuo ou uma promíscua. Profeta da restauração. Ele não podia ver uma mulher bonita que ele tinha que ter relação sexual com ela. Para não perder a credibilidade como profeta de Deus diante do povo da igreja, ele foi lá e inventou a poligamia. Ou copiou do Novo Testamento, do Velho Testamento, se você quiser justificar a promiscuidade do teu profeta. Agora, você que não é profeta nem nada, você que é um ser humano comum e não tem a pretensão de ser como Joseph ou qualquer um daqueles hipócritas, se você vai e decide ter relação sexual com teu namorado ou namorada, que vocês se amam, pronto, o mundo se acaba, você tem que ir lá, você confessa, você se humilha, você se sente um pedaço de lixo. Pra quê? Olha o exemplo do teu profeta. Você não tem o testemunho que essa igreja é verdadeira? Então vai lá, se você acha que Joseph era um profeta de Deus, vai lá e lê o que ele fez. Você vai se sentir tão melhor com relação ao que você está fazendo, porque não chega aos pés dos absurdos que ele fez. Consciência crítica. Fica a dica aqui. Pais de plantão, preparem teus filhos para uma vida sexual saudável, plena e boa. Não usa os métodos da Igreja Mórmon porque você vai causar sérios problemas na vida deles. Obrigada por me escutar. Falamos numa próxima. Tchau, tchau.